será que esse borracheiro aí conserta pneu de caminhão sem câmera? Como diz o ditado, de onde a gente menos espera, daí é que não vem nada mesmo. Vamos lá ver, né? Eu fui lá, troquei o óleo, fiz tudo direitinho como a senhora pediu. Tem coragem de dizer que trocou o óleo do carro? Tá pensando que eu sou o quê, seu abestalhado? A senhora tá me faltando com respeito. E diga como é que eu respeito um salafrário que cobra os olhos da cara pra trocar meu óleo e devolve o carro pior do que tava antes? Como pior? Eu consertei, troquei o óleo do carro. Tem coragem de olhar pra minha cara e dizer que encostou um dedo no meu carro? Mexi, troquei o óleo, tá muito melhor do que tava. Porque sou mulher, né? Porque eu sou mulher. A senhora é muito alteradinha. Não. Me solta que a briga é minha. Calma, só tô querendo ajudar. Peraí. Quer me ajudar? Quer me ajudar? Vai lá em casa trocar meu óleo. Depois amanhã conserta, filho. Mais tarde, viu? Você só tem esses dois? Não. Ela tem três. Amanhã, quem é esse moço? É um moço que veio trocar o óleo. Eu conheço cada palmo desse chão. É só me mostrar qual é a direção. Quantas idas e vindas, meu Deus, quantas voltas. Viajar é preciso com a carroceria sobre as costas. Vou fazendo frete, cortando estradão. Aí, acabei o conserto aqui, hein, moço? Tá com fome, Pedro? Eu não tava não, viu? Mas eu acho que depois desse batente aí, bateu uma fominha. Tava com fominha, né, Pedro? Né? Quer dizer que o nome dele é Pedro? Nasceu dia 29 de junho, dia de São Pedro. Então, o campeão aí é meu xará, Pedro. Satisfação. Essa aqui é a Tininha, é a minha do meio. E aquele ali é o Rodrigo, meu mais velho, o homem da casa. O serviço vai ficar por quanto, moço? Um copo d'água, tá de bom tamanho. Se querendo, eu posso lhe ajudar a descarregar o caminhão. Rapaz, não é que ela desilou num caminhão direitinho? Tá. Tá bom, né? Tá bom, agora chega, vai. Já ajudou com a lona, agora chega. Oxi, tá me dispensando, é? Peraí. Você acha que você vai aguentar um saco de 50 quilos? Tá duvidando, né? De dois fica mais fácil. Pra puxar essa carga toda, deve precisar de um motor forte feito a peste, né não, moço? É um baita de um motor, sim. Quer me ajudar a examinar o óleo? Olha aí, esse aqui é um Titã 18310, turbo intercooler, 6 cilindros. Helena, mulher não foi feita pra carregar saco de 50 quilos, não. E tu acha que eu faço o quê pra ganhar a vida? Bordado? Trabalho na roça, tô acostumada a pegar no pesado. Tem mão de moça não, rapaz. Sente só. Assim deve ser bom demais, né? Ah, fica sabendo, né? Caminhoneiro, mora na estrada e passei em casa, né? Não é mesmo, Pedro? Hã? Seu Bino, o senhor não tá afim de... Ah, seu Bino, que história é de seu Bino? Ah, Bino!
Você quer ir filar boy hoje à noite lá em casa? Oh. É casa de pobre, não tem lá grandes coisas, mas o senhor vai gostar. Que história é essa de querer botar os homens pra passar mal lá em casa? Oxe, mãe, mas tem feijão. Tem farinha. E acabou-se, tem feijão com farinha. Pelo amor de Deus, a gente não precisa se preocupar. A gente é... Eu e o Bino, muito difícil a gente ser convidado pra comer uma comidinha caseira, né, Bino? Então a proposta é a seguinte, supermercado é por nossa conta. Não, senhora. Nanã. Se encher a barriga de porcaria, depois não vai jantar. Esse teu feijãozinho aqui, Helena, tá uma delícia. É, feijão aqui a gente planta, colhe, cozinha e come. Mas eu também caprichei na carne seca, olha aí. Ó, meninada, uma charada, hein? O que que tem? Nariz de porco, orelha de porco, rabo de porco, mas não é porco. Feijoada! Ei, xará, tá com fome? Gracinha aí. Logo vi que teu amigo tava interessado na Helena, rapaz. Aquele ali tem pinta de gavião, macho. O bicho enxerga longe e só vai na serra. Pedro, usou a saia, passa o rodo. Quer nem saber. Mas eu tenho pra mim, que profissão boa essa de vocês, viu? Pensa o cabo a correr chimundão todinho, macho. Ainda vem beliscando as menininhas na cidade por onde passa, não é não? É bem assim não, né, Neco? Pra dizer a verdade, eu mesmo sinto saudade do meu tempo. Tempo que a minha esposa era viva, as crianças pequenas, eu descia esse Brasil de cima a baixo, como hoje, mas eu sabia que tinha alguém me esperando, a família, sabe? O Pedro não sabe o que é isso, nunca soube o que é a família. Guardaram espaço para sobremesa? Eu fiz pudim de leite. Não! Pudim de leite não, pudim de leite é covardia. Espera um bocadinho que eu vou lá buscar. Tá, quer ajuda? Não. Você quer ajudar mesmo ou você quer ir lá na cozinha pra se engraçar pra minha mãe? Aqui, Rodrigo. Eu sei que eu conheço a sua mãe há bem menos tempo que você. Mas eu já sei que ela é uma mulher séria e que sabe se dar o respeito. Eu acho que ela não ficaria nada feliz de ouvir você falando desse jeito. Ele tem um coração do tamanho do mundo. Tá certo que às vezes ele é esquentado, brigão, teimoso. Mas é um amigão, é um irmão. É uma pessoa que você pode confiar. Obrigado. Eu já entendi como é a dupla de vocês. É assim, Pedro é o solto. É largado no mundo, pega toda. Já Bino não. Bino é um cabra sério, pai de família, não é não? Eu fui. Hoje em dia não, hoje em dia tô viúvo. Tô solto no mundo que nem o Pedro. Ah, quer dizer então que meu filho tá virando um gaviãozinho também. Às vezes eu dou as minhas ciscadinhas por aí, né? Ganhei. Ganhou nada, você tá me enganando. Só daí se bobear, engana os outros até no paroímpo. Mentira! Vocês dois parem de bagunça que o Pedro tá querendo dormir. Eu? Meu Pedro. E vocês dois já pra cama. Ah, manhã. Cama. Oxe, manhã, mas eu também? Eu já tenho 15 anos. Cama. Rodrigo,
Tá esquecendo de nada não, rapaz? A benção, minha mãe. Deus te abençoe. Tchau, Pedro. Foi caminhoneiro? Sempre. Eu nasci num caminhão. Quer dizer, quase, né? Eu fui achado na boleia do caminhão. O velho, meu pai adotivo, me achou na boleia do caminhão dele. Eu nunca conheci nem meu pai, nem minha mãe. E até hoje, aí por essas estradas, tudo eu sou conhecido como Pedro da Boleia. Tudo que eu sei, eu aprendi na estrada. Tá se vendo que tu nasceu pra ser caminhoneiro. Essa é a tua sina. Teu destino. Só que às vezes o destino apronta cada uma com a gente. Tenho 3 filhos pra criar. Eu careço de uma vida inteira pra cuidar deles. Uma noite pra mim só não basta. Até amanhã, Pedro. Até amanhã, Helena. Como é que foi com a Helena? É, foi. Ô, Pedro Gavião! Eu estava só esperando você chegar que é para fazer um convite. Meus amigos, vamos para a zona. Vamos para a Casa da Luz Vermelha, pro Castelinho. Vamos pro Cavaré. Vamos para as queiras, Pedro! Vambora, Pedro. Ah, vamos vocês dois, eu vou dormir. Que isso, Pedro? Pedro da Boleia, o rei do forró. Cansado, menino. Eu quero acordar cedo amanhã, viu? Ixi, Maria, quer dizer então que o Gavião tá virando tico-tico. Olha, vocês podem parar com provocação, com gracinha, de pegar no meu pé, porque eu não vou. Ouviram bem os dois? Eu não vou.
ali não era minha família, não era minha mulher, não eram meus filhos. Mas... ainda bem que podia ser. Viu? Tem uma hora ali comendo na casa da Helena, lá com os filhos dela, que eu achei que eu era da família. Foi esquisito. Eu nunca tive esse negócio de família certinho, assim, pai, mãe, irmão, filho, essas coisas aí. Mas... não é que esse troço de família é bom? Você tem família, meu anjo? Eu? Nossa, família é uma coisa tão importante, nossa. Agora, o que tem de homem assim? Assim, assim, que nem tu, que vem pra cá chorar as pitangas no meu colinho. Afe Maria. Também não preciso esculhambar, não tô chorando, né? Eu só tô desabafando. Não, tem nada não. Olha, se você não quer chegar nos finalmente, quer ficar assim, só não conversar, por mim tá tudo certo, viu? Só que só tem uma coisa, meu lindo. Seu tempo tá acabando. Amigo, tá mesmo com uns 18 pneus arriados pra tal de Helena. Helena, eu te amo. Me perdoe, Helena. Me perdoe, Helena. Me perdoe. Cala essa boca, Inácio. Quer acordar a casa inteira? Você é a mulher da minha vida, Helena. Você é minha, só minha. A mãe dos meus filhos. Para de fazer escândalo, homem. Que na hora de ninguém tá na porta dos outros. Então, andou bebendo, né, Inácio? Tá bom, tá bom. Eu não vou mais te perturbar. Eu vou embora. Mas eu vou voltar. Eu vou voltar. Te ver. E gostou do que viu? Gostou de ver o Inácio mal se aguentando em cima das pernas? Também dane-se. Agora tu já sabe onde é que tá amarrando a tua égua. Deu cedo, Pedro? Nem dormi direito, viu, Bino? É, eu também não. Aquela cheinha, Deus a Deus. Ih, teve uma hora que ela me pegou, viu? É. E você parece que não teve a mesma sorte que eu, né? Foi. A Helena não gostou das flores, né? Nem viu as flores, Bino.
Fui lá encontrar com ela, tava no maior arranca-rabo com o ex-marido. É, o Neneco me contou que aquela mulher tinhosa. Quer saber de uma coisa? Tô louco pra pegar um frete pra longe daqui e acabar logo com essa história de Helena. Tá falando isso da boca pra fora. Te conheço, Pedro. Sabino, deixa quieto, vai. Não me deixa mais confuso que eu já tô. Uma noite pra mim só não basta. Agora tu já sabe onde é que tá amarrando a tua égua. Ô, Tininha. Que cara é essa? A minha. Não. Não é a cara da Tininha que eu conheço. Quer me contar por que você tá triste? Hoje tem teatrinho lá na minha escola. Vou fazer papel de índia. Você não quer fazer papel de índia? A minha mãe não vai poder ver a peça. Ela saiu cedo pra entregar feijão lá no mercado. E o meu pai disse que vinha me buscar. Mas não veio. Até agora. Quer dizer, ele nunca vem. Pedro, eu vou me trocar. Eu volto, tá? Que bom que o senhor apareceu. É sempre a Helena que vem aqui prestigiar nossas atividades, né? Mas é bom saber que o pai também se interessa por Tininha. Tininha é uma menina de ouro, sabe? Inteligente, dedicada, criativa. É pra deixar qualquer pai muito orgulhoso. A senhora tem toda a razão. Tia, oi? O professor Jesus não chegou até agora. E agora? Quem vai fazer o papel de caboclo d'água? Oxi! O caboclo d'água é um gigante! Mora numa gruta de ouro, na parte mais funda do rio. Ele assusta os peixes e vira os barcos dos pescadores. Beira da água pra assustar as pessoas. Obrigada. Vamos que eu quero te mostrar um negócio na sala. Ah, então vamos correndo, hein? Vamos. Será que você tinha um tempinho pra conversar com o caboclo d'água? Não, o que será que esse caboclo d'água quer comigo? Bom, isso você só vai ficar sabendo na beira do rio. Entendi. Quer dizer que o caboclo d'água quer falar comigo hoje à noite na beira do rio. Caboclo d'água vai estar te esperando. Mais do que usar a força é o jeito, Rodrigo. Aí. Agora é fácil, agora é só você tirar os parafusos com a mão mesmo. Aí, aprendendo a trocar pneu, Rodrigo? Quer virar caminhoneiro? Vida de caminhoneiro é isso aí, tem que acostumar a viver sujo, de graxa, dormir pouco, trabalhar muito. Caminhoneiro é uma dureza. Dureza mesmo, Rodrigo. A gente passa mais tempo na estrada do que com a família, viu? E você? Tem família? Ah, sim. Igual a tua. Nunca tive. Então é por isso que você continua dando em cima da minha mãe? Até logo, Bino.
gente bonita, vista bonita, mulher bonita. O que mais que um homem pode querer nesse mundo? Larga de dizer bobagem, Pedro. Não sou tão bonita assim. Que isso, Helena? Você é linda. Linda e tenho 3 filhos pra criar. Eu adoro eles. Eu sou teimosa. Eu sou tinhosa. Mais do que eu? Duvido, eu dou. E eu gosto de tamarindo azedo. Eu ponho uma suquinha. Ah, Pedro, tu me diverte. Que hora é essa, hein? Quase meia-noite. Por quê? Tem uma lenda que diz que meia-noite o Rio São Francisco pega no sono. Dorme. Fica quietinho. Até os peixes param de nadar. Aí, as almas dos afogados saem tudinho do fundo das águas e voam. Voa lá para as estrelas. Se o Rio tá dormindo, é melhor a gente falar baixinho para ele não acordar, né? Melhor do que falar baixinho é não precisar nem de falar. É verdade. Tem hora que a gente não precisa falar nada para outra pessoa saber o que a gente tá sentindo. Helena. Eu vou te falar uma coisa que eu nunca falei pra mulher nenhuma. Pra mulher nenhuma nessa vida. Até hoje. Eu te amo. Eu já sofri muito por causa de homem nessa vida. Eu não quero sofrer de novo. Morena, o que foi que aconteceu? Que pena, você não apareceu. Olá. Chega, morena, pra gente. Prepara uma tapioca. Nessa pisada. Ah, obrigado. Ei, Pedro, que carranca é essa, rapaz? Dormiu mal outra vez? E olha pra mim. Eu, Pedro, Pedro da Boleia. Olhei pra Helena ontem à noite e disse que amava ela. Quê? É o que eu tô te dizendo. Eu conheço a Helena há pouco tempo. A gente nem dormiu junto. Deu um beijinho na boca. Eu olhei pra ela ontem e disse... Eu te amo. Você disse isso a velho, Pedro? Ou é brincadeira? Ah, pra mim, eu tô com cara de brincadeira, Pedro. Mas isso é muito sério, Pedro. Mas é, Pedro, eu tô sentindo pela Helena uma coisa que eu acho que eu nunca senti antes. Eu acho que aqui na beira desse rio eu encontrei a mulher da minha vida. Mas parece que você não tá muito contente com isso, né? Não, Pedro. A Helena precisa de um marido. Eu não sei se eu sou esse cara. Ela precisa de alguém... que queira formar família. Caceta, o que que eu faço? Ei, companheiro. Quem sabe se tá chegando a hora de você encontrar a sua família, hein? Mas pelo visto, essa ideia aí parece que tá dando excesso de carga na tua cabeça. Você gosta dela?
A Helena, você gosta dela? O que você tem que ver com isso? Escuta aqui, moço, eu amo a Helena. Se você fizer algum mal a ela, a minha família, eu juro que eu vou te catar, nem que seja no inferno. Pelo que eu saiba, quem tá fazendo mal a Helena e a seus filhos é você. A Helena já teve um homem desgraçando a vida dela, não carece de dois. Terminou o sermão? Posso caminhar em paz? A Helena não é nenhuma quenga de beira de estrada que qualquer caminhoneiro pode levar pra cama e despachar no dia seguinte, não, moço. A minha Helena é uma mulher honrada. A minha Helena é uma mulher de respeito. Então por que que você não dá pra sua Helena o respeito que ela merece? Tem um frete pra vocês, rapaz. Graças a Deus, né, Neco? Eu e Pedro aqui parados, nós dois, é prejuízo lá, certo? Mas, Roy, foi só falar no cabo, ele aparece. É, Pedro! É. Neneco aqui tem notícia do frete pra nós, né? Poxa, o que é que deu nele? A doença que ele pegou aí, e o nome dessa doença? Lembra? Eu vim me convidar pra sair. Fazia muito tempo que eu não me distraía com as crianças. Tô muito agradecida, viu, Pedro, de tu ter vindo com a gente. Quando eu era moleque, aparecia um paquinho desse na cidade, eu ficava doidinho. Quando Tininha era assim do tamanho de Pedro e Rodrigo ainda era bem miudinho, o Inácio sempre trazia a gente. O Inácio, você nunca me falou por que você separou dele. Na verdade, a gente não se separou, não. Um dia ele acordou, pegou as coisas dele e foi embora sem me dar nenhuma explicação. Você ainda gosta dele, né, Lu? Pergunta mais besta? Fora de hora? Não foi pra isso que eu vim aqui contigo? Eu vim aqui pra esfriar a cabeça, não foi? Foi você que me falou pra fazer isso. Ixi! Foi. Pedrinho me mijou todo. Aqui tem um pornô. Onde foi? Onde foi? O pano tá aqui. Ai, meu Deus do céu. Vou no banheiro trocar a fralda do Pedrinho. Oh, Tininha, tu obedeça a Pedro. Pedro, você me leva na barraca de jogar bola? Grande garota, qual será que é o prêmio? Pensei que o prêmio era uma bola, um bichinho, isso aí... Vamos andar na roda gigante? Você perguntou se eu tô cansado? Tô cansado, não. Tô morto. Aposto que tu tirou de letra com a Tininha. Tem muito jeito com criança. Não quer conversar um pouco aqui na varanda? Eu tô sem sono. Não, Helena. Melhor não. Boa noite. Boa noite.
Falei com o patrão do Neneco, ele conseguiu um baita frete pra nós, carregamento de manga pro Rio Grande do Sul, Pedro. Não grita, amigo. Você sabe que faz 3 noites que eu mal consigo dormir. Já sei. Helena. Helena, tá me deixando maluco. O pior é que eu tô cada vez mais convencido que eu não sou homem pra essa mulher, Pedro. Se por um lado eu quero ficar aqui, eu não quero deixar a Helena. Por outro lado, eu não posso continuar aqui. É, eu sei. Se você fica aqui, você se arrepende. Se você vai embora, se arrepende também. Você me conhece, né, Pinto? Você sabe que eu não sou homem de uma mulher só. Não consigo imaginar o resto da minha vida sem ser esse bicho solto que eu sou. Mesmo apaixonado pela Helena como eu tô, não vou conseguir deixar de dar os meus pulinhos por aí. É o meu jeito. Não vou conseguir mudar essa altura da vida, né? Helena! Helena, escuta, por favor. Eu sei que você nunca vai me aceitar do jeito... Queria tanto que tivesse dado certo. Bino, eu vou levar isso aqui para uma pessoa, já volto para a gente pegar a estrada. Na verdade, eu vim te dizer que o caminho está livre. Eu volto para a estrada hoje. Não me diga que já enjoou de Helena. Não cheguei a ter nada com ela. Eu me apaixonei pelo jeito de Helena, me apaixonei pelo jeito carinhoso da Tininha. Até o Rodrigo, que bateu de frente comigo, me fez ter vontade de ser pai de um moleque como ele. Volta para casa, Inácio. Tua família tá precisando de você. Ninguém precisa de um pai como eu, não. Fracassado. Um homem que tem 3 filhos com uma mulher como Helena não pode ser um fracassado. Eu garanto pra você que tem muita gente aí que daria qualquer coisa na vida pra ser igual você, ter uma família como essa. Se você provar que você pode ser um marido de verdade, Inácio, um pai de verdade, um homem de verdade. Eu tenho certeza que Helena vai te aceitar de volta. Não se assusta, Helena. Eu não botei uma gota de álcool na boca. Eu vim pra conversar. Eu tenho nada pra conversar contigo, não, Inácio. Amanhã, deixa meu pai entrar. Deixa, filho. Eu converso com sua mãe daqui da porta mesmo. Pai, você é que sabe. Mas, ó, vocês dois, nada de briga, hein? Fala de uma vez, Inácio. Veio fazer o quê? Veio pedir desculpa pelo escândalo da outra noite? Não. Eu vim pedir desculpa por uma vida inteira que eu joguei fora. Eu tive 3 filhos lindos. Eu tive você, Helena. Eu tive tudo pra ser o homem mais feliz do mundo. E deixei a minha felicidade escapar pelas mãos. Feito água do rio. Você me perdoa? Pedro pediu pra te entregar. Hum.
Bora daqui, Bino. Você não vai mais voltar aqui, né, Pedro? A estrada não tem duas mãos? Uma que vai, outra que volta. Vai saber. Te deu. Ele não me deu nada, filha. Mas me devolveu tudo. Vindas, meu Deus, quantas voltas. Viajar é preciso. Com a carroceria sobre as costas, vou fazendo frete, cortando estradão.